não, vai filmar vocês. A galera só não cabe muito doida, galera. Ontem tava frio pra caralho, está quente. O frango? Aqui tem uma banda chamada Galinha Preta, uma banda foda lá de Brasília. Amanhã eles vão estar junto com a gente na virada cultural. Mas é. Vamos fazer barulho pro frango! Saudações, muito boa noite, obrigado pela força aí, tá ligado? Mas eu e o Tom da mesa de som, não se esconde, miserável! Fazemos parte da equipe do Móveis Coloniais de Acaju! E estamos aí na luta de peão ajudando eles! Que são outros vermes a tocar dia da postinha. Porque as pessoas têm que trabalhar. Então, vai trabalhar, vagabundo! Esse foi o frango!